paz de Deus a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal CCBNs Oficial. Tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam bem, comigo também está tudo ótimo, graças a Deus. Bora para mais um vlog aqui no canal, gente. Espero que hoje seja um dia de muita paz, muita alegria, muitos acontecimentos que eu posso estar mostrando para vocês também, fazendo as gravações aqui. Vocês viram que hoje eu iniciei o vídeo com o som da chácara nessa madrugada, né? Galo cantando de um lado, cachorro latindo de outro. É o som da madrugada. Na chácara é assim, tem o som da manhã, som da madrugada, som da tarde, né? Tem o som da noite também. Então é recheado de sonoridade, né? Mas é relaxante. Gente, essa madrugada eu acordei, depois eu perdi o sono, fui ao banheiro, bebi água, aí eu perdi o sono, gente, demorou pra eu dormir. Eu até liguei um hino pra me ouvir no fone, porque hino me dá sono, né? Quando eu tô deitado. Eu liguei o hino, ouvi, fiquei mudando de hino e tal. Demorei a dormir. Ou seja, quer dizer que essa noite eu dormi menos, né? Mas espero que não afete no meu dia de hoje. Não atrapalhe, né? Porque a gente tem que dormir bem pra nosso dia ser bom. Eu não dormi muito. Durante o dia a gente tem uma sonolência. Espero que isso não aconteça, né, gente? Ninguém merece. Então é isso aí, gente. Bora trabalhar. Que Deus abençoe o nosso dia. Cheguei no serviço, gente. Bora trabalhar. Cheguei um pouco mais cedo hoje. É 5h22 agora. Bora lá. Manhã ensolarada em Várzea Paulista. Hoje as temperaturas podem chegar a 31 graus. Já tomei café, gente. Falar em café, ontem eu comi um pão com mortadela e passei em margarina, né? Eu sei que não é saudável, não é. Era melhor se fosse manteiga. Um colega meu comeu um pão, né, desse jeito e falou: "Nossa, eu nunca tinha comido pão com mortadela e margarina. Ou era uma coisa ou era outra." E você que está assistindo esse vídeo, você já comeu desse jeito? Dá seu comentário aí, pão com mortadela e margarina, ou pão com manteiga e margarina. Eu gosto até com maionese, né? E você? Às vezes a gente fica sem vontade de fazer caminhada, né? Olha um exemplo ali, ó. A senhora fazendo caminhada. Olha a dedicação, gente. No esforço dela, mas ela faz caminhada todos os dias. Pessoal, bateu a fome, deu hora de almoço, né? Eu não almoço todos os dias, como eu falei para vocês, mas hoje deu fome e eu vou mostrar para vocês o que eu vou comer. Deixa eu virar aqui a. Comendo no carro mesmo, né? Marmitinha de 10 reais, ó. Carne moída, purê, arroz e feijão. 10 reais, tá bom, né? Vamos ver se tá bom?
purêzinho bem temperadinho. Excelente. Pessoal, saindo do trabalho, eu vou passar no mercado Dia de Várzea Paulista, que está fechando, né, a loja. Então eles estão fazendo liquidação. Liquidação para zerar o estoque, né? Porque a unidade aqui vai fechar, quer ver? Aqui na avenida, ó, Mercado Dia, vou entrar aqui, eu tenho uns cartazes. Tava escrito liquidação total, mas eu vi que tiraram o total. Então quer dizer, que liquidação que é essa, né? Vamos ver se vale a pena algum item aí. Se não valer a pena, deixa quieto. Pessoal, só um comentário. Que a loja tá pra fechar, deu pra perceber há vários dias, né, que esse mercado aqui ele não ia pra frente. Mas agora com esses papéis aqui de liquidação, quer ver, ó, pra vocês verem, olha lá, ó. Esse papel é amarelo e rosa aí. Com esse papel de liquidação, dava a entender que os itens estavam bem abaixo do preço. Não tá não. Alguns itens têm preço de 10% de desconto, outros 15%. Mas são itens que você não é item que você vá comprar com frequência assim, né? É uma coisa ou outra. Então desconto de 10% eles já tinham já. E tinha até desconto de 50% em alguns pães. Mas agora, para efeito de fechamento de loja, deveria ser bem abaixo e não é. Eu não sei se chegando perto dos dias, conforme o estoque deles baixar, você perceber que o mercado ficou zerado, eu não sei se beirando esses dias vai estar bem abaixo o valor. Eu imaginava que deveria estar em 50%. Não é querer demais para um mercado que está fechando, né? Então é o que se espera, é isso aí mesmo. Para você comprar um item que você não está precisando, mas você usa, tem que ser bem abaixo do valor para compensar, né? Vamos supor, se o leite é R$4,29, ele deveria custar pelo menos R$3. É só uma suposição de exemplos aí para valer a pena você aproveitar uma liquidação. Eu não gostei. Pode ser que melhore isso aí. Thank you.
Pessoal, logo vamos falar que eu faço vlog só no carro, né? É que no carro que acontece as coisas, é o momento de eu gravar. Eu passei ali pegar um clarificante para jogar na piscina, que ela tá necessitando de uma manutenção. E o clarificante, paguei R$16,90 nessa marca aqui. E eu passei também numa sorveteria para pegar alguns picolés. Ó, R$1,30 cada picolé numa loja de fábrica que tem aqui perto de casa. R$1,30. Tem um outro lugar que se eu fosse pegar encomendando, sairia bem mais barato ainda. Sairia o preço de fábrica mesmo, né? Mas é, eu já acho que esse preço tá bom. Em relação às grandes marcas aí, esse tá bem abaixo. R$1,30, gente, picolé, né? Conta pra mim nos comentários qual é o valor médio dos picolés na sua região aí. Sem ser os de marcas, grandes marcas. Atenção, a promoção da uva docinha é só hoje, garotada. Chegando em casa, gente. Duas caixas de uva por R$10. Passando em frente à congregação. Doce e com mel, uma caixa de uva de 6. E só glória. Pessoal, temos novidade, olha só. Mas antes... Novidade? Que novidade? Fazer um café pra gente. Ah, tá. Até eu falei, nossa, que novidade. Cumprimenta meu pessoal. Ah, é. Oi, pessoal. A paz e Deus a todos. Tudo bem com vocês? Espero que sim, gente. É isso aí. Achei que eu já tinha até cumprimentado já. A novidade é que o calor está se despedindo. Nossa, tem um fogo do outro lado ali. Deixa eu dar um zoom na câmera aqui. Tá pegando fogo ali. Café, olha o café. Nossa, tem um fogo clandestino ali. Você viu quem chegou pro café? Deixa eu ver quem. Nossa, tá vendo que tem alguém fazendo um café? Cadê ela? Ah, mas ela é bonitona, né? Essa querendo... aqui? Querendo um cafezão? Ixi, deu hora de café. É, mas não é só ela não, tem mais um ser aqui também. É reloginho. A meu também. Bom, pessoal, pelo horário, né? Pelo horário de agora, o sol foi embora. Eu preciso jogar o produto na piscina. Eu estava esperando o sol ir embora para eu jogar o produto, né? Porque eu tenho que esfregar ela um pouco também, porque ela tem um pouco de sujeira. Na verdade, desde que o pedreiro fez o muro aí e tudo, eu não dei aquela limpada na piscina. Mas eu preciso jogar o produto para eu dar uma esfregada. No vídeo não aparece, mas a olho nu a gente percebe que tem uma sujeira. Olha só, vai chover. Pessoal, uma coisa que eu ia falar para vocês, a Pri já mostrou no canal dela, né? Mas antes alguém falou assim, ó, dá pra pôr as janelinhas nesse muro. Não vamos colocar, gente, porque o muro ficou mais próximo da piscina, né? Em relação a antes. Antes tinha um degrauzão e depois era o muro. Então nós colocávamos. Mas a Pri colocou as janelinhas aqui, ó. Ó, quem chegou? Mas é, né? Ah, mas eu gosto. Só que eu tô gravando, eu não posso brincar com você agora. Depois a gente brinca. Colocou a janelinha aqui, gente. E nós fizemos esse patamar aqui, ó. Eu e a Pri. Tá o vídeo completo. Nós fazendo esse patamar lá no canal da Pri. Nossa, não é que ficou bonitinho mesmo? Gostei, viu? Gostei, ficou bom, reforçado. Mas não vai ficar assim, não. Vai ter uma surpresinha. Nós vamos colocar uma mesa aqui. Mesa e banco. Que seria... esse banco e aquela mesa lá. Por isso que tá essas placonas aqui praticamente jogadas aqui, né? Então nós vamos colocar ela aqui. Vai ficar de atravessado pra lá. Aí vocês vão ver os detalhes. Ixi, a chuva não vai deixar eu fazer nada. A Mel é curiosa. Ela vem aqui, ó. É? A chuva não vai deixar eu fazer nada.
Nossa, caiu um vaso ali. Deixa eu salvar essa planta aqui pra ela me agradecer depois. Nossa, tá morrendo. Tem que molhar ela. Nós vamos trocar aqui a trapueraba. Nós vamos trocar por outra planta que vocês vão ver depois. Também a Pri vai mostrar pra vocês. Nossa, olha o jiboiona, gente. Olha o tamanho dessa jiboia. Misericórdia. Aqui, sem querer, machucou o pé de jabuticaba. Ele quebrou um galho. Mas ainda bem que tá vivo ainda, né? Lá o cantinho. Olha como a mel é enxerida. E ela vem por cima, pela cerca. Por que você não veio pela grama? Hã? Ó, então vamos lá, gente. Deixa eu agilizar, senão eu não consigo concluir a minha tarefa do dia aí, que era jogar o produto na piscina e colocar ela pra bater, porque ela não bateu hoje ainda. Então ela vai bater com o produto. Certo? Ah, e hoje tem culto também. Nós temos que... Olha que avião bonito! E lá se foi. Se Deus quiser, logo chega a nossa vez de andar de avião. Porque nós não andamos ainda. Olha o tempo virando pra chuva, gente. Bom, deixa eu agilizar aqui. Pessoal, aqui tá a mel aqui, ó. Ela vive por ela mesma, ó. Aqui é o pôr do sol. A mel aqui, ó, na beleza dela, na elegância dela. Né, mel? Olha só. Na preguiça dela, na vontade dela. Ela não depende muito dos outros para ser feliz, não. Isso porque é uma gata, né? E deixa eu falar uma coisa. Falar em fazer... por ela mesmo. Deixa eu dizer uma coisa pra vocês aqui, avistando essa vista aqui que acabou de chover. Tá uma tarde gostosa até, né? Diminuiu bem o calor. O que seria fazer por você mesmo, gente? Já que eu toquei no assunto. Em um mundo cheio de distrações e conveniências, é fácil esquecer o quão gratificante pode ser assumir o controle das nossas vidas e realizar nossos próprios projetos, né, meu? Fazer por você mesmo não significa apenas economizar dinheiro ou adquirir novas habilidades. É sobre empoderamento pessoal, autonomia e crescimento. É sobre descobrir o que somos capazes de alcançar quando nos dedicamos e persistimos em nossos objetivos. Ao fazer as coisas por nós mesmos, aprendemos lições valiosas ao longo do caminho. Podemos falhar, mas é nessas falhas que encontramos oportunidades de aprender e melhorar. Cada pequena conquista nos fortalece, nos impulsionando a alcançar ainda mais. Além disso, fazer por você mesmo nos conecta profundamente com o que estamos criando. Seja cozinhando uma refeição do zero, consertando um móvel quebrado, ou cultivando um jardim, roçando. Cada projeto se torna uma expressão única de nós mesmos. Não importa quão pequeno seja o projeto, cada passo em direção à independência é autossuficiência e é uma vitória, né, gente? Então, vamos abraçar o desafio de fazer por nós mesmos? Vamos nos inspirar na nossa capacidade de criar, inovar e transformar nossas vidas para melhor. Lembre-se,
O poder de realizar está em suas mãos. Então vá em frente, faça por você mesmo. Inspire os outros a fazerem os mesmos. Juntos podemos construir um futuro onde cada um de nós é o arquiteto da nossa própria felicidade. Nós podemos alcançar o que antes era impossível, fazendo por nós mesmos, não por agradar alguém, ou porque alguém acha bonito, ou porque alguém acha mais prático, não. Faça por você mesmo algo que vá te motivar a ser uma pessoa diferente, uma pessoa melhor. Faça por você mesmo algo que vá fazer a diferença na sua vida. Sinta-se em paz, sinta-se feliz, sinta-se motivado, tenha autoestima lá em cima quando você estiver fazendo algo por você mesmo, não porque alguém falou, porque alguém almeja, não, faça por você mesmo, seja feliz, não dependa do querer dos outros, faça você mesmo, faça por você mesmo. 17 horas e 58 minutos, vai dar 18 horas, hoje é dia de culto, né? Então já vou me preparar aqui pra gente chegar na igreja cedo, né? E chegar em cima da hora não é muito bom, não. A gente tem um lugarzinho da gente, né? Então a gente tem que chegar preparado, em paz, tranquilo, né? E já ficar na comunhão, tá certo? Então vou encerrando o vlog por aqui, espero que vocês tenham gostado do vlog de hoje. Amanhã tem mais. Paz Deus a todos e até amanhã. Deus abençoe.